Olá, meu nome é Letícia Gilibello, sou coordenadora da Comissão da Criança e do Adolescente da OAB Santos e venho aqui informar para toda a sociedade que a comissão está em plena atividade, cuidando dos interesses da criança e do adolescente e convidamos a população a participar. Nós visamos diversos assuntos, não só em relação à educação, mas também em relação à saúde, segurança. Um dos nossos próximos planos é, junto ao poder público, realizar fiscalizações junto a bailes, a raves, a festas, onde existem concentrações de adolescentes com alto consumo de bebida alcoólica. Esta é uma das ações da OAB Santos em respeito a você. Música.